No vídeo de hoje, eu vou te mostrar a como ficar mais bonito, literalmente. Com 5 formas que vai fazer o seu rosto estar ainda mais bonito que hoje. E a primeira forma é ter um corte de cabelo que se adapte com o seu formato de rosto. Mas Igor, eu não sei o formato do meu rosto, e agora? Calma, que eu tenho imagem de rostos mais comum e você olhando nessas imagens pode identificar o teu. O rosto oval, o comprimento é um pouco maior que a largura. É um formato de um ovo. Pega um ovo e olha a tua cara. Se for igual, o teu rosto é oval. E os cortes que mais funcionam com este formato de rosto é curto nas laterais e grande aqui no topo, porque você quer dar uma alongada no seu rosto. Já no rosto quadrado, o comprimento e a largura têm aproximadamente as mesmas medidas. Pega um quadrado, se for igual, teu rosto é quadrado. Aqui o maxilar é mais reto do que arredondado. E as linhas do rosto são bem marcadas. Os cortes que funcionam são os undercuts e os cabelos para cima, então. Manda lá os cabelos lá para trás, deixa eles lá para cima. O segredo é tirar o cabelo da testa. Rosto redondo. Diferente do formato anterior, o maxilar é mais arredondado que acentuado. Como no rosto quadrado, a ideia é deixar a aparência o mais alongado possível. Por isso, não tenha medo de investir num look mais ousado. Combinar os undercut com um fade, estás a entender? Vai ficar top de linha. Rosto triangular. Como o próprio nome já indica, o maxilar é mais largo que a testa. Então, cortes com bastante volume na cabeça são a melhor opção. Os Black Power, coque samurai, coque masculino são a opção mais moderna que você tem. Deixa o máximo do volume na cabeça que você puder. Rosto coração é o formato oposto do anterior. A testa costuma ser mais larga que o maxilar. O destaque está no queixo levemente pontudo. E os cortes que mais funcionam são os de comprimento médio. Deixar os fios soltos, sabe? E assim o corte vai valorizar muito o seu rosto. Segunda forma, cuidar das sobrancelhas. As sobrancelhas dizem muito da tua personalidade e também dão um aspecto mais cuidado e arrumado no rosto. Então, para harmonizar as sobrancelhas, é necessário amparar os fios mais rebeldes. Então, se tiveres uma monocelha e não quiseres ir no barbeiro, não as raspes com gilete, porque isso, meu amigo, é um grande erro. Porque vai fazer os pelos voltarem a crescer uniforme. Então, o recomendado é pegar uma pinça de qualidade e arrancar os pelos. Assim, quando eles voltarem a crescer, vão crescer mais fino e não vão estar muito aparentes. E assim, vai harmonizar muito o seu rosto. Terceira forma, melhorar o seu sorriso. Mantenha os dentes brancos. Será que estão brancos? Lave os dentes após cada refeição. E para fazer os dentes mais brancos, o segredo é remover a placa bacteriana que faz os dentes estarem amarelos. Então, antes de você escovar os seus dentes com a pasta de dentes, escova os dentes com a escova seca por aproximadamente 30 segundos. E depois lave normal, que assim vai ocorrer mais fricção, que vai fazer você remover o máximo de placa dentária que conseguir, o que consequentemente vai fazer os dentes estarem mais brancos e um sorriso mais bonito. Mas não se esqueça de ir sempre ao dentista para fazer o check-up, tá bem? A quarta forma é ter uma rotina facial, ou o famoso skincare. Eu estou sempre a dizer isso. Então, lavar os rostos 2 vezes por dia, esfoliar 1 vez por semana e hidratar sempre é essencial. Mas você deve fazer sempre. Por isso é que se chama uma rotina. Não é uma coisa de uma vez e pum, já está. Não, não. Mas eu, como sei que você é inteligente, você até já deve ter uma rotina facial. Certo? A quinta forma é você arrumar a sua barba para ter uma ilusão óptica de um maxilar mais saliente.
e tê-la sempre arrumada sem ter pelos soltos ou rebeldes. Ter sempre um corte bom com sua barba e usá-la a teu favor. Agora, comenta aqui embaixo qual o seu corte de cabelo. Ai, meu maxilar. Muito obrigado a todos que se inscreveram no canal, que deixam um like, que comentam aqui embaixo, porque isso me motiva muito a continuar a trazer novos vídeos para vocês. Eu queria dar uma meta de like, de 5 likes nesse vídeo, que eu vou agradecer muito. No canto inferior esquerdo tem um vídeo das 5 razões que fazem as roupas não ficarem bem em ti. No canto superior tem o próximo passo para você cuidar da sua barba, saber tudo o que você deve saber sobre a barba para ter uma barba mais bonita. Eu sou Igor Edmar e eu vou ficar por aqui. Muito obrigado por tudo, espero te ver no próximo vídeo. Até lá, fui!